O último rugido do dente de sabre, o sol nascia tímido sobre as vastas planícies geladas da Era do Gelo. A neve refletia a luz dourada, e o vento frio cortava como lâmina. Em meio àquele mundo selvagem, erguia-se a figura imponente de Haron, um dente de sabre, também conhecido como Smilodon fatalis. Seus músculos eram fortes, como troncos de árvore. Suas presas curvas brilhavam ao sol, afiadas e mortais. Mas Haron não era apenas um predador. Ele era um sobrevivente em tempos de mudança. Os rebanhos de mamutes começavam a rarear. Os bisões, presas abundantes no passado, migravam cada vez mais para longe, seguindo caminhos que fugiam do alcance dos grandes felinos. O mundo estava mudando, e Haron sentia isso em cada fibra de seu corpo. A solidão do caçador Haron havia perdido seu grupo meses antes. Os dentes de sabre, ao contrário do que muitos acreditavam, caçavam muitas vezes em bandos pequenos. Juntos, emboscavam presas colossais. Mas a fome e os confrontos com humanos armados de lanças afiadas levaram seus irmãos de caça à morte. Agora, ele caçava sozinho. A solidão pesava, mas também o tornava mais astuto. Cada movimento, cada passo na neve, cada decisão entre atacar ou esperar, significava a diferença entre viver e morrer. Numa manhã fria, Haron avistou ao longe um grupo de preguiças gigantes, pastando em uma clareira. Criaturas enormes, lentas, mas perigosas. Suas garras eram capazes de abrir o ventre de um predador descuidado. Ele as observava escondido entre moitas de arbustos secos. O estômago roncava, mas sua mente calculava. A paciência era a chave da sobrevivência. De repente, o vento mudou de direção, levando seu cheiro até as preguiças. O maior macho ergueu a cabeça farejando o ar. Um bramido ecoou, e o grupo lentamente recuou. A oportunidade se desfez. Haron rosnou baixo, frustrado, mas não se arriscaria em um ataque imprudente. O encontro inesperado dias se passaram. A fome apertava. O felino caminhava por vales sombrios, quando ouviu sons estranhos, vozes humanas. Ele se escondeu atrás de rochas e observou. Um pequeno grupo de caçadores atravessava a região, armados com lanças de ponta de pedra e carregando peles de animais. Entre eles, um menino, talvez de 10 ou 11 invernos, caminhava com dificuldade. De repente, um estalo de gelo fez o menino escorregar e cair em uma fenda rasa. O grupo parou. Gritos, correria, mas o garoto estava preso. Os homens tentavam puxá-lo, mas a neve cedia. Foi nesse instante que os olhos do menino cruzaram, por um breve momento, com os de Haron. Olhos humanos e olhos selvagens se encontraram. O dente de sabre poderia ter avançado. O menino seria uma presa fácil, mas não o fez. Haron simplesmente observou. Os caçadores conseguiram resgatar o garoto e seguiram viagem, sem perceber a sombra que os vigiava. Algo naquela cena, no olhar da criança, ficou gravado no instinto do felino. O inverno rigoroso, as semanas seguintes foram cruéis. A neve cobria o solo, e a comida se tornava escassa. Haron, enfraquecido, abateu apenas pequenas presas, beados roubens coelhos ágeis, caribos solitários. Mas aquilo não era suficiente para manter sua força total. Certa noite, ao seguir um rastro de bisões, Haron se deparou com um espetáculo assustador. Um grupo de humanos havia abatido um mamute. A fogueira iluminava as silhuetas dos caçadores celebrando. O cheiro de carne assada enchia o ar. Haron observava de longe, salivando, mas sabia que atacar significaria morte. Os humanos eram diferentes das presas comuns. Tinham inteligência, estratégia e armas que perfuravam sua pele grossa. Ainda assim, ele rondou o acampamento por dias, à espera de restos deixados para trás. O laço invisível numa dessas rondas noturnas, Haron ouviu um choro. Era o mesmo menino que havia visto na fenda. Ele estava afastado do grupo, talvez em algum tipo de ritual ou punição. O vento frio o castigava. O dente de sabre se aproximou silenciosamente, curioso. O garoto tremeu ao ver os olhos amarelos brilhando na escuridão. Mas, surpreendentemente, não gritou. Em vez disso, estendeu a mão,
mostrando um pedaço de carne seca. Haron avançou, rosnou baixo, mas pegou o alimento com cuidado, sem feri-lo. Depois, desapareceu na noite. Naquela troca silenciosa, algo nasceu. Não era amizade. O mundo não permitia tais luxos entre predador e presa. Mas havia respeito. Talvez até reconhecimento. O menino passou a deixar pequenas oferendas de carne na beira da floresta. E Haron, faminto, aceitava. Certa manhã, os caçadores foram surpreendidos por uma alcateia de lobos gigantes. O grupo se defendeu com lanças e fogo, mas estava em desvantagem. O menino, no meio da confusão, caiu novamente. Agora, à mercê de um lobo enorme, que avançava com os dentes à mostra. Um rugido ensurdecedor ecoou pela planície. Haron surgiu das sombras como um raio, seu corpo colossal se chocou contra o lobo, derrubando-o na neve. As presas curvas cravaram fundo, e o sangue manchou o chão branco. Os lobos recuaram, assustados com a fúria do dente de sabre. O menino, atônito, assistia ao animal, que deveria ser seu inimigo agora, agindo como guardião. Os caçadores, por sua vez, ficaram em choque. Alguns apontaram lanças para Haron, mas o líder ergueu a mão, impedindo-os. Talvez ele tivesse compreendido o que havia acabado de acontecer. O último inverno, o tempo passou, e o frio só aumentava. Muitos animais migraram, e a fome se tornou rotina. Os caçadores também lutavam para sobreviver. E Haron, agora velho e ferido por batalhas, sabia que seu fim se aproximava. Numa noite silenciosa, seguiu instintivamente o cheiro de fumaça e chegou até o acampamento humano. O menino, já mais crescido, reconheceu seus olhos brilhando na escuridão. Aproximou-se sem medo e, pela primeira vez, tocou o pelo do felino. Haron não reagiu com violência. Estava cansado, exausto. Naquela noite, ele se deitou próximo às fogueiras. Não como ameaça, mas como guardião silencioso. Os humanos o aceitaram por uma única noite, talvez compreendendo que a natureza unia todos na luta contra o frio e a fome. O último rugido na manhã seguinte, uma nova alcateia de lobos, ainda maior, atacou o acampamento. A batalha foi feroz. Plan! As Boaram gritos ecoaram, e o sangue tingiu a neve. Haron, mesmo velho e enfraquecido, lançou-se contra os invasores. Lutou com a força que restava, derrubando 2, 3 lobos. Mas as garras inimigas rasgavam sua carne. O menino correu até ele, tentando ajudá-lo, mas foi puxado por um caçador. Haron rugiu uma última vez, um som tão poderoso que fez até os lobos hesitarem. Com suas presas, cravou-se no maior deles, arrastando-o para a morte. Quando a batalha terminou, os lobos fugiram. O acampamento resistira, mas Haron jazia imóvel na neve, seu corpo marcado por cicatrizes. O menino se aproximou e ajoelhou ao lado dele. Os olhos do dente de sabre ainda brilhavam, mas agora com suavidade. Por um instante, os dois se encararam mais uma vez. Então, o grande felino fechou os olhos para sempre. O legado, o menino cresceu, tornando-se um caçador respeitado entre seu povo. Sempre que contava a história daquela batalha, falava do grande dente de sabre que o salvara, não como um monstro, mas como um espírito guardião, um símbolo da força da natureza. E assim Haron, o último rugido da era dos gigantes, foi lembrado, não apenas como predador, mas como parte da mesma luta pela sobrevivência que unia homens e feras no frio implacável da terra.